Olá, meu nome é Bruno, sou responsável pelo blog btinformatica.net.br. Mais uma vez, gostaria de agradecer a visita de todos vocês e espero, de alguma forma, poder contribuir para que vocês realizem boas compras. Estou aqui hoje para poder fazer a recomendação e o unboxing de mais um notebook para uso intermediário. É o notebook da Samsung, modelo Expert X23. Esse notebook eu adquiri nas lojas americanas. Comprei ele no dia 20 do 3, foi no domingo passado. No dia 21, na parte da noite, mais ou menos, eu efetuei o pagamento e ele chegou hoje para mim no dia 23, quarta-feira. Então, todo o processo de compra foi super tranquilo. Não tive problemas, nunca tive problemas com as lojas americanas. Já comprei também no Submarino, no Walmart e nunca tive nenhum problema com essas compras online realizadas. O notebook chegou aqui para mim, dessa forma. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui estão tá as informações de entrega, a nota fiscal, ele veio bem marcado. Eu recebi toda a interação desde do início da compra, da confirmação de pagamento, a saída do produto para entrega. Recebi todas as informações por e-mail e foi bem bacana. Então vamos lá. Vou pegar aqui a nota fiscal. Mas está tudo certo. Esse notebook ele saiu por R$ 2.591,19 à vista. Aqui estão tá as informações da nota fiscal. Eu recebi uma cópia por e-mail da nota fiscal. Notebook Expert X23. Isso mesmo. Ok. Vamos lá. Pegar um atalho. Então, aqui está o notebook, caixa dele, está lacrada, vocês podem ver. Aqui está a configuração dele. Não sei se dá para vocês verem. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Windows 10, 64 bits. É o processador Core i5 5200U. Tela LED HD 1366 por 768. Placa de vídeo de 2 GB DDR3. No caso aqui não está escrito, mas é a GeForce 920M. Ele tem 8 GB de memória RAM, HD de 1 TB, SATA 3, DVD-RW, multi-dual layer, conexão wireless, tem mais Bluetooth também, 4.0, conexão Ethernet, 100 megas, LAN, cor do painel LCD, preto mineral e cor do teclado preto mineral. Então é isso, o modelo dele aqui é o 270 E5K XW1 Expert X23. Então vamos lá. Vamos ver agora. Então, sai para vocês. Dentro dele, então, tem um guia de início rápido. Recomendo a leitura. Aqui a fonte de alimentação. O conector.
mostrar aqui para vocês. Deixa eu ver se tem alguma informação aqui. A entrada, né, é de 100 a 240 volts, 1,5 amperes, 50 barra 60 Hz. E a saída, 19 volts, 3,16 amperes. Deixa eu testar para vocês verem aqui. Não sei se o foco vai ficar legal, mas essa informação é bem importante também. Às vezes, se alguém precisar comprar uma fonte futuramente, né? Então, a fonte dele tem essa conexão aqui, solta. Ah, e o padrão, já novo padrão também, três pinos. Vou colocar ele aqui do lado. Tirando aqui, tem a bateria também. Então, a bateria dele é removível. A bateria dele é de 6 células. Não tem essa informação aqui. Essa informação eu peguei pelo site, tá? Mas a informação que está aqui, vamos lá, de 4.400 mAh, 48 watts hora. Deixa eu ver se dá para vocês verem essa informação aqui. Aqui, deixa a bateria aqui. Aqui o notebook. Não tem mais nada dentro da caixa. Tirar a proteção lateral dele que vem. Proteção. Notebook bem bonito. Pra frente. Acho que fica mais fácil. Então, tá aqui o notebook. Então, vamos lá. Aqui na lateral, então, ele tem um conector para energia, né? Conectar a fonte. Tem a entrada de rede, RJ45. Entrada VGA, HDMI. Tem uma porta USB 3.0. Pode ver que ela é azul. Conector de fone de ouvido e microfone. E aqui a entrada de cartão de memória. Aqui na frente, ver se ele tem alguma coisa. Não, não tem nada. E aqui tem a unidade de CD, mais duas conexões USB. Ok? Olha só. Notebook bem bonito. Conectar aqui a bateria dele. Deixa eu abrir. Aqui tem a proteção, né? Teclado monitor. Deixa eu ver pra cá. E aqui o notebook. A tela dele de 15,6 polegadas. Ele tem a tecla C cedilha, teclado numérico. O mousepad dele. É isso. É um notebook fino, é leve, ele tem aproximadamente 2,2 quilos. Então, esse notebook. Ele é ideal para se você quer navegar na internet, usar pacote Office. Ouvir música, assistir filmes. E se você está procurando um notebook também para jogar, por ele ter a placa de vídeo dedicada, né, da GeForce 920M, por essa opção aí nessa faixa de preço de 2.500, ela é uma ótima opção. Ele roda jogos como GTA V, Far Cry, o Mafia 2, The Sims 4. E ele é bom também para edição de vídeos. Estudantes de engenharia, né? Precisa de trabalhar com AutoCAD, por exemplo. É um notebook muito bom
E ainda não fiz o teste com ele, né? Mas conheço pessoas, já li nos fóruns também, de pessoas que compraram esse notebook e gostaram. E eu vou fazer alguns testes e depois fazer um review para vocês também. É, de jogos, né? Algum desempenho, duração de bateria dele também. É isso. Então tá aí o unboxing e a recomendação. Se você quiser comprar esse notebook, eu vou deixar o link de compras dele aqui embaixo do vídeo para vocês comprarem nas lojas americanas. Ou, inclusive, ele está em promoção hoje. Você consegue utilizar o cupom de desconto e ele sai na faixa de R$ 2.600 à vista. É, vou deixar o link de compras também pelo Submarino. E é isso. Se você quer comprar um notebook, não sabe por onde começar, está em dúvida em algum modelo específico, entre em contato conosco pelo blog. Nós teremos maior prazer em ajudá-los. Curta nossa página no Facebook, se inscreva no canal. Espero que tenham gostado e muito obrigado. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!